WhatsApp and welcome, sejam todos muito bem-vindos. Agora sim, a nossa aula 14.1 de revisão para a sua provinha, para te deixar bem mais preparado. Para que você arrase. tenho certeza que ninguém aqui vai precisar assistir a minha aula de recuperação. Eu tenho fé nisso. Vamos lá então, não vamos perder tempo para a explicação. Para a tela, aula 14.1 com a teacher Patrícia, recher é uma coisa que você tem que colocar na cabeça. A gente viu nessa Unit 1, basicamente, presente e futuro. Como eu falei para vocês. Presente e futuro. Acabou. E, obviamente, a gente viu também a questão das técnicas de leitura. Lá na nossa primeira aula, a gente falou sobre isso. Então, tem técnicas de leitura, simple present, simple future. As conditional sentences que envolvem presente simples e presente futuro. E presente futuro não, futuro simples. E as question tags que também envolve presente... Futuro. Vamos lá. Na aula How to Read Efici Efficiently, Efficiently aula de como ler eficientemente, a gente aprendeu sobre a questão de fazer uma boa leitura aí para você fazer a sua interpretação de texto, porque nem sempre você vai conseguir traduzir palavra por palavra ou até mesmo não vai conseguir traduzir muitas palavras de um texto para responder. Certo? Então você tem aquelas estratégias de leitura para te ajudar. E aí a primeira coisa que você tem que fazer é observar qual é o gênero textual que você está lidando. Observou que tipo de texto é, se se trata de uma de um artigo, de uma comic strip, se se trata de um de, um, de uma entrevista, de, de um fly, enfim, temos vários gêneros textuais. E aí você quando sabe que tipo de texto você está lidando fica mais fácil para você porque você já busca informações padrões que aquele texto costuma dar para quem aquele texto para quem aquele texto foi escrito entendeu então tudo isso te ajuda e você também faz a sua prediction que é a sua previsão você prevê ali o que basicamente aquele texto vai falar né porque você tem lá as informações visuais e alguns textos então você vê ali uma foto de de uma comida, então você imagina: esse texto tem deve ter a ver com, com comida, será que tem a ver com preparo de algum alimento? Será que tem a ver com texto sobre desperdício de alimento? Enfim, temos a questão da tipografia também, tipographic tips, onde você enxerga ali o tamanho da letra, a fonte que foi usada, se está em negrito ou não, a questão dos números, você procura muita referência numérica também na, nas suas. Nas suas Pistas tipográficas que podem te ajudar na questão de resolver aí a sua interpretação textual. As duas técnicas de leitura também muito comentadas foram o e scanning. O esquema é, é uma técnica de leitura onde você lê de uma forma geral e quer saber, geralmente, quando você tem a ideia central de um texto, você consegue achar isso, às vezes, até lendo apenas o título do texto, você consegue imaginar a ideia, a ideia central de um texto fazendo aplicando o esquema. E o scanning onde você procura uma informação mais específica, como por exemplo qual o nome de alguém que foi mencionado no texto, a, a idade, o ano que nasceu, coisas específicas. Estou falando assim de uma forma mais simples. Também vimos sobre cognatos, que são aquelas palavras que se assemelham ao português. Elas são muito importantes e vão te ajudar aí a você inferir o seu significado, o significado do seu texto. Cuidado apenas com os falsos cognatos, que são aquelas palavras que parecem, mas não são, tá? Elas não vêm com uma etiqueta dizendo, oi, eu sou cognato, oi, eu sou falso cognato. Você tem que conhecer elas previamente. E as palavras-chave, que são aquelas palavras que se repetem bastante, você encontra elas nos enunciados. Lá nas alternativas, quando elas se repetem bastante e também se repetem bastante no texto, usando até como sinônimos também, ou seja, a palavra e ao invés de repetir la o tempo inteiro, o autor escolhe sinônimos para falar sobre aquela palavra. Então, se uma palavra se repete muito no texto, é porque ela tem alguma importância lá, certo? Então, essa foi a aula 1.1, resumo aqui, bem resumão, porque na sua prova vai ter interpretação de texto, então se liga nessas dicas aí para sua interpretação ficar menos complicada. E agora entramos na questão da gramática, que a gente viu a questão do to be or to have, na, do verbo ser, estar e o verbo ter, e essa, essa questão deles aí, porque eles também são usados um pouco parecidos. E você percebe que para falar de idade, a gente usa o verbo to be e não to have. Então, há essa confusão entre esses dois verbos para falantes da língua portuguesa. Fica assim, agora eu vou usar o to be ou to have? A gente viu isso tudo no presente, né? Então, to be no presente, ele tem essas três formas aqui. Não se esqueçam. Am, is e o are. Você sempre vai trabalhar com esses três. Somente esses três na afirmação, na afirmação não, na... no presente. Então, o verbo to be no presente é conjugado dessas três formas aqui. Então, ele passa a ser conjugado assim. I fica com am. O plural, que é you, we, he. Desculpa, você, vocês, que é you, we, nós, they, eles e elas, fica com are. E a terceira pessoa do singular, he, she, it, fica com is. Tá? O is é o do singular, terceira pessoa. E o verbo to have, você só tem duas formas dele no, na, no presente, que é o have e o has. O have é usado com todo mundo, exceto com a terceira pessoa do singular, que é usado com has. Mas isso só acontece nas frases afirmativas. Quando você quer negar ou perguntar, você não vai mais usar o has. Nós temos aqui os exemplos: ó, I am a teacher, eu sou uma professora. I am not a student, eu não sou uma aluna. Am I late? Eu estou atrasada. Então é assim que faz frases com o verbo to be. Nós temos exemplos na, no plural e no singular. Então, que, como é que fica? Primeiro vem seu sujeito, depois vem o seu verbo e depois o complemento da sua frase. Na negação, você só precisa colocar o que a negação not do lado do verbo to be, ou ele vem aqui do lado ou ele vem contraído como nesse exemplo aqui. Para fazer perguntas, você precisa colocar o verbo na frente, certo, do seu sujeito e aí sim você tem uma pergunta usando o verbo to be. Is Beth thick? A Beth está doente? Ou seja, are you at school? Você está na escola? E não se esqueça do ponto de interrogação. Com o verbo to have, o que, que acontece? Para fazer frase na afirmação, você já sabe. I have a car, o verbo have. Bill has many friends. O Bill tem muitos amigos aqui usando o has. Mas na negação, você tem a presença do do. E do does, que são os auxiliares do presente simples, tá? Porque aqui, apesar de ele estar sendo estudado separado, o verbo have é um dos verbos que a gente estuda separado. Ele faz parte do presente, certo? Do presente simples, mas ele é estudado separado porque ele pode ter vários significados. Então, do you does, certo? O do you does é o auxiliar do presente simples e você vai usar nas frases negativas interrogativas. I don't have a bike. Eu não tenho uma bicicleta. Do I have a bike? Eu tenho uma. Bicicleta. Desculpa, do I have a black car? Eu tenho um carro preto. E aí eu vou usar o das para a terceira pessoa de singular: que é o ele, o ela. Meu Jesus, né? Tá muito feio aí. Jesus. É o ele, ela e o it, que é usado para coisas que não são humanas. Então, Bill doesn't have a girlfriend. O Bill não tem uma namorada. Does he have a date today? -to ele tem um encontro hoje? Então, como é que vai vir esse do e o does na minha frase? Na negação, ele vem junto com not ou contraído ou separado. Does not, separado. E na pergunta, ele passa na frente do sujeito. Tanto does quanto do, ele vem na frente. Toda vez que você pergunta em inglês, o verbo sempre passa pra frente. Quando é o to be sozinho, é ele que passa para frente. Quando é o do ou does, é ele que passa para frente para fazer pergunta, tá? E não se esqueça que o have volta a ser usado com a terceira pessoa do singular, porque nas afirmativas a gente só usa o has e não o have, mas na negação e na interrogação é ele que comanda na terceira pessoa, tá? Vamos seguir? Na aula 3.1, a gente viu sobre a questão do uso do, to, do have to implicando obrigações e necessidades. Tudo bem? Na aula 4.1, a gente viu sobre verbos de preferência: like, dislike, love, hate, enjoy e a questão do don't mind mais em ng. Aí ah, nós temos a questão de que? De have to no sentido de obrigação. Então você precisa do have mais o to e um verbo base sem, a, sem o to para fazer essa questão de obrigação ou necessidade. Olha a pergunta aí do I have to go to school. Eu preciso ir para a escola? Eu tenho que ir para escola. I don't like studying on Saturdays. Mostrando a questão do que? A questão da. da da preferência, onde eu falo que eu não gosto, e aí a preferência que é um caso aqui estudar, ela vem com ING. Não se esqueça que quando a gente tem esses verbos de preferência, como like, love, enjoy, hate o verbo que vem depois, para dar essa ênfase na, na para você realmente dizer o que você gosta, ele tem que vir com ING. Não se esqueça das regras do ING quando você coloca depois de um verbo também. But I love learning English. Mas eu amo aprender inglês. Então aqui eu usei o ing porque eu estou falando de um verbo de preferência como o love. Aí ah, eu tenho aqui. Eleni has to exercise now. She's kind of heavy, of heavy. She hates. Exercise and she likes eating a lot. Quando eu uso has to, é no sentido de obrigação, assim como o meu have to aqui. Só que eu usei has porque eu estou falando de uma pessoa do sexo feminino. Então é singular. Lembrando que quando passa para negação, interrogação, esse has vai embora e eu só uso have para todo mundo. She hates exercising, porque eu estou usando o verbo de preferência hate. E aí, fica essa questão do ing no final da minha outra palavra que vem depois do verbo. E eu preciso colocar essa questão aí. Não se esqueça também da questão da flexão da flexão do seu verbo na terceira pessoa do singular. A flexão do verbo, onde os verbos na terceira pessoa do singular, no presente simples, ficam com s no final ou es ou ies, dependendo do, do verbo que ele. Que for, né? Então, como o Reis faz parte da regra geral, eu só acrescentei S. Certo? Ah, vamos passar isso aqui, é, agora vamos para a aula 5.1, 6.1, que fala sobre o quê? Sobre o presente simples, que é o que nós estamos falando até agora. Tudo isso é sempre. Eu tô, tô falando das mesmas coisas, porque foram várias aulas, só que com os mesmos. As mesmas situações, certo? Praticamente as mesmas situações. The Kiss Starts in December foi sobre o que? Sobre o Simple Present com ênfase em ações futuras. E aqui, o What do you do que você faz foi sobre o Simple Present na questão de ações de rotina ou frequência para falar de rotinas ou frequências. A questão da. da a questão da, da gramática não muda, é a mesma coisa, tá? Só muda a mesma questão do, da sua intenção na fala. Quando eu uso assim, ó, what do you do? O que você faz? Eu tô usando na questão de frequência. Presente simples na questão de frequência, na questão de rotina, certo? I'm a student. Eu sou estudante. I go to school from Mondays to Fridays. Eu vou para a escola de segunda a sexta. My classes begin at 1:30 and at 5:30. I don't get late to school. Minhas aulas começam a 1:30 e terminam às 5:30. Aqui falando de dessa questão de frequência. Eu não quero me atrasar para a escola. My vacation starts, minhas férias começam porque tem essa aqui, porque eu estou falando de vacation que é só um sujeito, um sujeito, então o meu verbo passa com uma flexão com S aqui. And it finishes e termina em fevereiro, finishes com es no final do meu verbo porque eu estou falando de terceira pessoa, it. What does Mike do? O que, que o Mike faz? He's a pilot, ele é um piloto. He doesn't stay, lembrando que eu vou usar o does not para negações. Então, he doesn't stay, aqui já é o meu verbo stay, ficar, ele não fica em casa muito. He flies planes, ele, ele pilota aviões de longas distâncias toda, toda semana. He arrives, ele chega no sábado de manhã e deixa... Uh, and leaves on Monday e parte na segunda. Então aqui eu estou falando de presente com sentido de futuro na questão de que, ó, ênfase em ações futuras. Então aqui é uma coisa que ele sempre faz, mas não depende dele porque ele trabalha nessa empresa de avião e ele tem o horário a seguir. Então ele ele parte, ele chega no sábado porque esse sábado ainda não aconteceu. De manhã e parte na segunda, que também ainda não aconteceu, usando o presente simples para falar de ações no futuro. Na aula 8.1 a gente viu sobre a questão do presente contínuo de ação que está acontecendo no momento da fala. E na 9.1 um presente contínuo com ênfase em ações futuras. Então temos aqui uma mistura dos dois, tá? Olha só, você vai precisar do seu web to be. Mais um verbo com ing para fazer esse ing no final, vai ser um sufixo para fazer as frases com presentes contínuos, tá? Esse ing dessa vez vai ter tradução, não é que nem dos verbos de preferência que não tem, então vai ser a tradução de ando, ando, indo ao fim dos verbos, tá? Essas três terminações. Então, what are you doing now? O que você está fazendo agora? Eu estou estudando inglês. I'm studying English. Is Kelly studying too? A Kelly está estudando também, lembrando que se acrescenta esse NG no final do seu verbo. Oh, she isn't studying, ela não está estudando inglês. Kelly and Marcos are watching math classes online. A Kelly e o Marcos estão assistindo aula de matemática online, porque o presente contínuo ele fala de ações que estão acontecendo no momento da fala. Já que usando o presente contínuo tem a ver com futuro. We are having a test tomorrow. Olha a evidência de futuro aqui, que já que tomorrow significa amanhã. Nós vamos ter um teste amanhã. Eu posso traduzir assim, ao invés de traduzir nós estamos tendo. Um teste amanhã ficaria melhor, nós vamos ter um teste amanhã, a gente adapta a tradução. Eu usei o presente contínuo aqui para falar sobre futuro, por causa da minha evidência de tomorrow aqui, eu sei que é futuro, diferente do resto da minha frase aqui. Aí na aula 10.1 e na 11.1 eu falei de quê? De futuro simples e futuro com going to, tudo bem? Aí eu tenho aí, I promise I will be home on time. Que tudo isso é futuro, sendo que o will é um futuro mais incerto e o going to é um futuro mais planejado. E aí, como é que faz a estrutura? Você precisa do will, o seu verbo principal, e o resto da sua frase. I promise, eu prometo, porque o will também fala sobre promessas. I will be home on time. Eu estarei em casa a tempo. No matter how my friends will beg me to stay at. Não importa com meus amigos é, me implorem é, para eu ficar na festa. em Dina will come e a Dina irá também comigo, papai. Então isso aqui é uma frase de alguém falando com o pai. Já o going to a gente vai traduzir para o vai. Seria mais o vai. O will seria esse esse final de futuro mais certinho. I will be, eu estarei, enfim. Mas também se for o vai não tem problema nenhum. Gina and I are going to have a friend's birthday party tonight. Jean e eu vamos ter uma festa de amigos amanhã. Para usar o going to, você vai precisar dos verbos to be, are, is ou am. Um desses três. E, obviamente, o going to para todos. Going to vem para todos, é fixo. Going to não muda. O que muda vai ser o verbo to be de acordo com o pronome pessoal que você estará utilizando. Ok? Vamos seguir? Porque ainda tem a 7.1 e a 12.1. Você viu sobre a zero condicional e sobre a primeira condicional, todas elas usando o presente e o futuro. Para fazer a zero condicional, você só precisa saber do presente simples, tá? Porque você tem a sua condição if aqui. Mais o presente simples e o resultado dessa condição que vem no presente simples. If I studied hard, I passed the test. Se eu estudar bastante duro, eu passo no teste. Então, fala sobre aquelas situações que não tem como mudar, certo? Verdades universais, questões científicas, a, a zero condicional fala sobre isso. Annie gets, uma das coisas, Annie gets a present today if she goes to school. A Ana. A Ana recebe presente hoje se ela for à escola. Então, se ela for à escola, esse resultado vai acontecer de ela receber um presente. If it rains, we don't go to the park. Se chover, nós não vamos para o parque. E aqui você só tem presente simples, tá? E aí, na questão do. Do. do da, da first conditional, que é essa aqui agora, a first conditional, a primeira condicional. Você vai usar o if que é a sua condição que vem no simple present também junto com a zero condicional, mas o resultado é no futuro, é no simple future mudou. Lembrando que quando a condição vem primeiro você tem uma, ela separada por uma vírgula do resultado. Já quando o resultado vem primeiro você tem, você não tem essa vírgula aqui separando o resultado da condição que sempre começa com a palavra if ou então unless ou então when, que são palavras que também dão ideia de condição que é ao menos e when que significa quando Olha aí, if I learn English se eu aprender inglês, tem a vírgula aqui para separar do resultado, I will visit Canada and the USA eu vou visitar o Canadá e os Estados Unidos, correto? Anne won't have a party, a Ana meu Jesus, cadê o meu bichinho? Tá aqui Anne won't have a party if she doesn't get a a ten, aí ah, eu tenho agora o resultado que ela não terá uma festa se ela não tirar um 10. If it rains, se chover, qual é o resultado? We're going to be home, nós vamos ficar em casa. Lembrando que a primeira condicional com simple future, você pode fazer tanto usando will quanto usando going to, tanto faz e nós também vimos sobre as question tags lembrando que eu vou falar bem básico que o nosso tempo acabou lembrando que a question tag é uma frase afirmativa a sua pergunta ela é negativa uma frase negativa a sua pergunta ela é uma pergunta afirmativa é sempre o contrário beleza Anna is a good student isn't she por que isn't she porque eu usei o she que representa a Ana, e eu peguei o meu verbo to be e coloquei na negação, porque eu preciso fazer o contrário disso. Porque as question tags são aquelas perguntas no final para a gente uh, confirmar o que a gente falou antes, certo? Temos uma outra aqui, ó. Teachers don't like late students. As professoras, os professores não gostam de alunos atrasados. Do they, eles gostam. Esse do aqui para falar do que? Do don't, que vem agora aqui na afirmação, e o they para falar de teachers, que são. Os professores, veio que meu eles e elas. Muita informação, mas é isso. Tá tudo fresquinho na cabeça de vocês. Essas são as nossas referências. Então, basicamente, são as mesmas coisas que vocês vão ver: presente e futuro. Estuda bastante presente e futuro. E aí a gente vai fazer a nossa prova agora. Então, good luck, boa prova e boa sorte para quem não estudou. Mas eu tenho certeza que todo mundo tá sabendo. See you then. Bye bye.